Adorei essa tela de título, velho. Parece que o Sonic tá com óculos da mesma cor do beiço dele. Oxe, filho, calma, não apertei nada, velho. Ó a pressa do jogo pra começar, velho. Nem de abertura, não fiz nada. What a nice box. I would like to spin dash into it. O quê, viado? Ah, tá, tá. Agora eu tô no controle. Obrigado, jogo. Obrigado. O Sonic começou a falar sozinho, a tela de título pulou, não consegui falar nada. Galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo e... No vídeo de hoje jogaremos esse jogo que vocês estão vendo aí agora, que se chama Sonic Painful Death, tá ligado? Seria a morte dolorosa do Sonic. Eu não sei o que aguardar, não sei o que esperar, não sei se tem ponto EZ aí, eu sei que... É isso aí, tá ligado? É isso aí. O jogo já começou com... essas porra aí que vocês... Eu não sei nem o que tô falando mais, velho. Ó, o que que o Sonic falou no começo? Que bela caixa, eu acho que eu tenho que dar um spin dash nela, foi isso que ele falou? Como é que pula aqui? Como é que... Opa! É o D de dar o cu! Legal, o D de dar o cu pula, velho. Sabe o que eu vou fazer? Eu não vou pegar essa caixa, velho. Foda-se, não. Oxi! Ah, velho. Aí é sacanagem, mano. Porra, não dá nem pra cheatar, velho. Eu não ia pegar essa caixa, eu sou contra a lei, velho. Olha isso, mano. Essa porra dói o zóio, velho. Caralho, mano. Vai se fuder, velho. Essa merda aí. Tá. Eu acho que o jogo quer que a gente dê um... Isso tá familiar, velho. Não vai me falar que essa porra é uma cópia de CL.EZ de novo, cara. Vou dar um spinach pra lá agora. Ao invés de dar pra direita, que ele quer, vou dar pra esquerda. Isso não pegou muito bem, né? Foda-se. Ah. Ele vira automaticamente, tá ligado? É um padawan, bicho. É, realmente é uma cópia do CL.EZ. Nossa, que surpresa! O Sonic morreu numa parede de espinho. Os sprites estão bem feitos, pelo menos, vocês viram? Uma vida só sobrou, detalhe. Não, não sobrou nenhuma, porque uma vida é só uma vida mesmo, não tem zero vida. Oxi. Eu ainda tô jogando. É sério que você vai parodiar de novo o vídeo do Mario do chinelinho? É sério? Pra quem não sabe, isso originou num poop do chinelinho. Não foi um poop, foi um vídeo mesmo de terror do chinelinho, que foi uma creepypasta do Mario. E aí o SuicideMouse.ez pegou, copiou e aparentemente isso aí também tá copiando. Ó o Sonic no final, que bonitinho. É a mesma coisa, a mesma música, mesmo fundo, mesmo tudo. Tá aí, vai, vamos ficar em cara, vamos ficar em cara. Opa. Calma, calma, Jô, desculpa, eu tava zoando. Ó! Oh! Tá putão, velho! Sonic the Hedgehog... Sega Dead! Você tá cego e você ainda tá morto, velho. Que bosta de vida, hein, mano. Não dá pra pular, só dá pra ficar aqui. Gostei dessa boquinha do Sonic, tá putão, só... Hoje não! Hoje não! Hoje não, viado! Vamos falar que é isso? Oxi, do nada. Eita porra! What? Entendi isso. Why? Why did you torture me? You just killed me. Eu te matei nada, você quis pegar a caixa, carai! Eu quis pular, você quis voltar! Eu preciso da caixa! Se pudesse na caixa. I'm not dead. Entendi. Ai! Cacete! Nossa, vai se fuder, que berrão! Nossa, velho, vai se fuder, que berrão! Nossa, até babei! Sonic's Painful Death. Ah, mano. Você tá de brincadeira, velho. Você tá de brincadeira que é isso, velho. Games Made Yolkin. Programas Game Maker 8.1 Photoshop CS6. Ah, o que eu uso? CS6. Audacity Paint, Paint.net. A voz do Sonic é a voz do Sonic.ez. Ah! Cadê os créditos pro chinelinho, hã? Cadê os créditos pro chinelinho? Ele que fez a... Não dá mais pra esperar esse tadinho. Chinelinho é esquecido, mano. Saudade. Ó, a música, ó! Quem que é esse arrombado aí?
que esse arrombado? Não sei, mas a música tá boa. Dá pra fritar legal com essa música, velho. Gostei, gostei. Tá, eu acho que esse aí é o criador do jogo. Pra mim é o que faz sentido. Meu Deus do céu, que jogo! Eu achava que o nível de excelência não poderia ser atingido por jogo que não é .z. Eu estava errado. Foi atingido com esse jogo aqui, cara. Vocês que reclamavam das lives falando, cara, não tenho tempo de assistir, velho. Porra, não tenho tempo de assistir uma live de uma hora e meia. Tá bom pra vocês? Um vídeo de 8 minutos de um jogo que deve ter durado uns 2 minutos. Vou fazer speedrun desse jogo. Vou fazer um speedrun desse jogo agora, viado. Eu quero fazer speedrun. O jogo não fecha. O jogo não fecha. Tá bom. Esquece a minha ideia. Esquece a minha ideia. Eu não vou nem fazer speedrun. Mas acho que esse jogo deu uns 2, 3 minutos. Enfim. Eu não tenho mais nem o que falar. Esse jogo é maravilhoso. É sensacional. Uma obra-prima. Melhor que Sonic 1 do Mega Drive, Sonic CD e Sonic.lixa. Tá ligado? Peraí, eu falei Sonic.lixa. Eu falei Sonic.lixa, velho. Desonrei. Desonrei. Vou tirar essa merda. Galera, se vocês gostaram desse vídeo, não do jogo, porque se for o jogo vai ser uma enxurrada de dislikes. Se vocês gostaram do vídeo, deixa o like aí embaixo pra apoiar. Comentem mais o que vocês acharam do jogo. Comenta. Cacete, do nada, velho. Comentem mais o que vocês acharam do jogo. Se inscrevam no canal se vocês não estão inscritos. Sejam muito bem-vindos. E... cara, eu não tenho mais nem o que falar, galera. Eu vou me despedir por aqui, ó. Tá passando os vídeos na tela. Fica à vontade pra clicar aí se quiser assistir, mano. E...